E de novo o carro tá parado aqui no meio da sujeira. Olha só que coisa. Eu não coloco o capa porque eu acho mais fácil lavar o carro do que a capa. Mas ele existe, ainda tá aqui, ó. Tá vendo? Olha só que procedimento. Mas existe, ó. Para quem não tá vendo esse carro ultimamente, tá aqui ainda, viu? Tá aqui. Pronto, já tá de volta aqui, ó. Tá vendo? Agora o de lá que tá cheio de poeira. Olha que arte. Aí. E nem chama nós, e nós tá aqui combinando para ir assistir seu show, ver você cantar. Aí você vai cantar na festa junina e nem chama nós. Tu é um safado mesmo, viu? Eu vou te falar, menina, é coisa. Ó, aqui a gente tem uma grade original, que Zé Frizinho paga R$ 1.000. Tá vendo? Original. Aqui temos uma grade que eu fiz que não é original. Que coisa, hein? Qualquer R$ 20 fez a grade. Qualquer R$ 1.000 você compra uma dessa. Ó, então a corrente de comando fica bem aqui, ó, dentro desse lugar aqui. Eu tirei aqui a grade, tirei o radiador e a corrente fica aqui dentro aqui. Então o que que tem que fazer? Desmontar muita coisa, né, até chegar lá. Então tem que tirar aqui essa correia e aí já sai essa polia e aí sai essa tampa aqui, ó. Vamos ver que jeito que tá essa corrente aí, que eu também não sei. Ó, tirei a correia aqui, ó. Agora tem que tirar aquela polia lá, ó. Tá vendo? Ó, para tirar a polia, eu travei aqui, ó. Coloquei aqui, coloquei aqui. Aí eu consegui distorcer pra cá, ó. Pra esse lado de cá, ó. Aí, ó. Tá vendo? Ó, é só vir batendo com a marreta aqui devagarinho, de lá pra cá, que ela sai. E ela não encaixa errado, viu? Porque tem um dentinho aqui, ó. E ele fica lá na peça também. Então não tem como colocar errado, não. Agora é só distorcer esses parafusinhos aqui, ó. Um monte de parafusinho 10, que a gente vê a corrente de comando aí. Ó, eu tirei todos os parafusos que ficavam aqui, aí eu peguei essa chave aqui, vim por dentro aqui, e a ideia é que sai, ó, vai sair. Ó, então tá aqui, acabou que eu tirei essa para ficar mais fácil aqui. Então aqui tem esse tensor desse jeito aqui, essa pecinha tá desse jeito aqui. Ó, tá vendo? Aqui tá dobrado assim. Vamos tirar para ver. Ó, então aqui, ó, esse negocinho aqui fica alinhado com esse aqui. E aqui, ó, tem grande possibilidade de ser aqui o defeito, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Ó, então eu bambiei esse parafuso aqui, ó. Essa peça tava nessa posição. Vou bambiei esses outros dois aqui. Tirar o tensor, tirar isso aqui. Essa peça aqui tava nessa posição aqui. Vamos um pouquinho no chão para ver. Desse jeito. Com isso aqui assim. E isso aqui assim, ó. Tá vendo? Desse e desse. Olha o tensor desmontado como é. Tá vendo? Ó, depois que eu tirei o tensor aqui, ó, deu pra ver o tamanho da folga, que tá maior ainda, olha só. Tá quase, olha. Ele tá alinhado aqui, ó. Tá vendo esse trenzinho aqui? Com esse outro aqui, ó. Tá reto. Que eu já distorci, então agora que é só puxar aqui, que vai sair tudo junto aqui, ó. Ó, e a correntinha da bicicleta, ó, que tava aqui desse jeito, sai junto assim, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Pronto, saiu a corrente da bicicleta. Tá aí. Ó, tirei um pouco da sujeira ali, ó. Tem que tirar a sujeira dessa tampa aqui, ó.
De cá também tá meio encardido. Ó, aqui diz que fica uma telinha que atrapalha, não tem telinha nenhuma aqui. Não sei se atrapalha, não sei se trocam, não sei que não tem nada aqui. Acho que é aqui que o povo fala de uma determinada telinha. Não tem nada aqui não. Tirou um pouco da sujeira aqui, ó. E um pouco da sujeira ali. Bom, se eu fosse dono de oficina, eu ia pedir pro cliente comprar um kit desse novo, um tensor desse novo, a junta que vai aqui nova. Mas como o carro é meu, não vai ter nada disso novo. Vou pegar um usado melhor que tem isso aí. Mas se fosse carro de cliente, com certeza ele ia ter que gastar com peça nova, que eu não ia montar peça usada pelo aqui não, viu? Se eu fosse dono de oficina, não montava não. Mas como é pra mim, eu posso montar. Então aqui eu coloquei uma outra corrente que eu tinha aqui, né? Falta encaixar ali, ó. Vamos ver se vai melhorar aquela folga que tinha aí. Ó, aparentemente tá alinhado aqui com uma aqui, ó. Tá vendo? Tem uma marquinha aqui, ó. Tem que ficar uma de frente para a outra, esticado aqui, ó. Vou apertar o tensor aqui e vamos ver. Ó. Vamos apertar aqui e ver se vai dar certo desse jeito. Essa corrente aqui era do Del Rey Dourado, viu? Que trocou ela quando fez a retífica. Já tava tudo na mão mesmo, né? Vamos ver se vai dar certo. Ó, então aqui tá sem nada, né? Então quando a partida aqui nesse carro, sem a capa aqui, ó. Vamos ver lá como é que tá a partida nisso aqui. Vamos ver se dá um estouro. Pega aqui. Pode dar partida. Ó. Tá dando moda ali, ó. Vamos falar como é. Pra quem nunca tinha visto, ó. Olha lá. Tá vendo como é? Pode ligar. Ó, fez uma bagunça danada, né? Mas foi pelo bem da ciência, tá vendo? Então agora a gente viu como é que funciona aí. Passei um pano com thinner ali, ó. Tá vendo? Mas tá meio feio. Limpei ali a tampa. Vamos colocar. Ó, então eu dobrei aqui essa chapinha. Coloquei essa outra peça que vai aqui, ó. Tem um dentinho aqui, ó. Onde ela entra bem aqui, ó. Tá vendo? Agora pode colocar a tampa. Desse jeito aí, ó. Olha, esse barulho aí é do motor do carro mesmo, viu? A parte de baixo batendo alguma coisa, mas a corrente de comando acabou. Ó, parece que parou. Ó, e o barulho da corrente parece que parou, hein? Olha lá. Tá vendo? Esse barulho é CHT mesmo, não é a corrente, ó. Olha aí. Tá até dando certo, ó. Olha lá. É, parece que resolveu. Olha lá. De longe você ouvia o barulho da corrente de comando, ó. Pronto. Problema menos.